Amor, não te quero mais, é tarde pra se arrepender. Enquanto tu errou comigo, o teu amigo cuidou por você. Yeah, yeah. Ai, gente, foi lá, gente. Tá acontecendo mais um vídeo aqui pra vocês, direto do meu canal. Então vamos morrendo de saudade já de vir aqui, já tem quase um mês, não, um mês não, vamos botar 15 dias, né? 15 dias que eu não gravo um vídeo pra vocês. E vamos com tudo, antes de começar o vídeo, já se inscreve, já deixa o like, já ativa as notificações e seja bem-vindo ao meu canal. Vamos com tudo. Damn. Bom, gente, o vídeo de hoje vai ser simples, tá? Eu tava cantando ali porque ontem foi a festa. Ontem, né? Ontem foi quando? Ontem foi segunda. Ontem, hoje é terça. Eu tô gravando um vídeo na dia de terça. Porque ontem o Mário Fernando tava cantando Itaíba, velho. Sofrência, eu não fui pra essa festa. Eu tava doido pra ir pra essa festa. Eu tô doido. Eu ainda quero ir no show da Mari Fernandes. Eu ainda vou. Eu ainda. Escreve aí, tá? Eu ainda vai no show da Mari Fernandes ainda, tá? Ainda eu vou no show da Mari Fernandes. Vou estar lá cantando. O seu amigo cuida por você. Ele cuida. Ele cuida. E é isso, gente. Vamos ver comigo, vem. A lâmpada, a luz tá muito cara, né? Fica agora, a energia aumentou. Eu tô segurando aqui no celular. Cheguei neste tá agora da escola. Resolvi gravar vídeo pra vocês. Hoje é a fogueira de São Pedro. Hoje é a fogueira de São Pedro. Hoje é a fogueira de São Pedro, eu não podia deixar de gravar vídeo pra vocês. Então, agora eu vou fazer a fogueira e vocês vão vir comigo. Eu vou estar procurando lenha, né? Como é que vai ser a fogueira. Eu não filmei, era pra ter filmado a fogueira de São João. Então eu resolvi filmar a fogueira de São Pedro hoje no meu canal. Como é que vai ser, como é que eu vou fazer essa fogueira? Eu nem sei onde eu vou arrumar pau, porque tá chovendo aqui, o clima tá muito... Tá um tempo de frio, então vamos ver se eu consigo, né, arrumar pelo menos uns pau pra fazer a fogueira, nem que seja pequena, mas eu vou fazer. Aqui, gente, já vou mostrar aqui o clima pra vocês, espera aí. Vem, mãe, vamos pegar. Olha o clima, tá bem. Aqui, ó. Vou dar um bode de lenha. Vai ser esses pau aqui, então, gente, mãe tá falando que vai ser esses pau aqui, certeza? Esse aqui. Gente, eu já fui buscar o manchado, tá? Aqui o manchado já. Agora eu vou lascar essa lenhazinha aqui, ó. Pra ver se os paus são os pauzinhos. Vamos ver se vai dar pra fogueira. Mas eu creio que não, mas tem outros ali na frente. Ver se vai dar pra ver. E é isso. Não tá tudo, não tá tudo todo, não. Abaixo, né? Tá bom. Ei! Tô. Direitinho. Dona Maria, linda osso. Não dava nota. Hã? Ok, mãe? Ai, meu Deus. Ai, porra, velho. Cancelar aí o vídeo. Ai. Cancelar o vídeo, quebrou o pé, foi. Lógico, né, mãe? Ali, gente, o pau que eu torei. Aí minha mãe diz que vai torar agora. Vamos ver. Cansei um pouquinho, ela acha que vai torar. Vamos ver, né? Vai, força, mãe. Tô cansado, durou um bocado aqui, ó. Esse pau que eu torei tudo grosso. Vai. Força. E... Cadê a... Gente, a fogueira é essa. Ali, ó, de frente à casa, porque, tipo, é a tradição de você fazer a fogueira de frente da casa, né? Eu fiz a medição. Aí tá assim, agora aqui. Aí eu vou terminar só de fazer e volto. Gente, a fogueira tá pronta, é uma fogueira pequena, porque mãe tá ali torando os outros pauzinhos ali. Porque, tipo, mãe, ela vai pegar os outros paus pra fazer cozinhar, né? Ela deixa fazer a fogueira pequena. Então eu vou fazer a fogueira pequena. E porque também tem que ter... E tem que ter outros pau grandes, tá tudo molhado aí, ó. Depois que choveu. Aí não tem como, porque tipo, cheguei da escola completamente quase agora. E choveu, os pau tudo molhado. Então foi esses pau que eu consegui. Então a fogueira vai ser pequena. E é assim. Gente, a fogueira minha foi essa daqui, essa pequenininha tá aqui. Então mais tarde eu volto aqui pra vocês pra acender ela, né? Então é isso, é isso. É o jeito, né? A fogueira. Não reclame da minha fogueira, tá?
Fogueira de São Pedro, não minha, de São Pedro, né? A gente já acendimos, já tá de noite aí a fogueirinha. É uma fogueira pequena, tá chovendo, ó. Pode até olhar, ó. Tá caindo, pingando. Está ali, ó. Fogueira de São Pedro. Viva São Pedro, gente, eu não comprei bomba. Tem uns 3 anos que eu não compro bomba. Tem que comprar uma bombinha pra soltar assim, ó. Tá, bah, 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 bah. Enfim, aí a fogueira. A outra vez, gente, não foi acendida porque mãe não quis. Não, porque mãe não acendeu, né? Aí, eu disse, não, vai acender pelo menos essa de São Pedro. A de São João não foi. A de São João foi na casa de tia. Então tá aí a fogueira. Acendidinha. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. São João, toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Toda alegria.